Damião, empate fora de casa contra o time reserva do Santos. É uma frustração, porque poderia ter vindo os dois pontos, a primeira vitória lá. E agora uma derrota em casa para um Ceará que veio de uma eliminação. Como é que você define esse começo de campeonato brasileiro para o Inter, que em 6 pontos só tem 1? É, com certeza, né? Muito triste por não ter conseguido vencer dentro de casa. Mas sabemos que o campeonato brasileiro são 38 rodadas e temos chance de buscar ainda. Temos que acertar os erros que tivemos hoje. Tivemos chance de, também de matar o jogo no primeiro tempo, não matamos, até comigo. E agora é se preparar para o América Mineiro, tem essa semana inteira aí, e buscar o 3 pontos fora que nós perdemos dentro de casa. O que não funcionou, Falcão? Olha, eu acho que, analisando o jogo em si, o resultado claro que não é bom, perder em casa não é bom. E analisando o jogo de uma maneira geral, o Ceará teve essa oportunidade de gol. Pelo menos eu estava lendo agora a estatística que é feita. O único lance do Ceará foi esse, né? E quando se desvia na primeira trave, fica muito difícil marcar a segunda, mas enfim, e foi o lance que o Ceará conseguiu ganhar o jogo. Construímos 4 situações. Uma com o Damião, o goleiro pegou no primeiro tempo. Outra com o Zé Roberto, o goleiro também fez uma grande defesa. A cobrança de Kleber, em que o goleiro do Ceará fez um milagre. A cabeçada do Rodrigo bateu no chão e saiu para a segunda trave. Então, nós construímos situações para ganhar o jogo, né? E o resultado normal seria uma vitória. Foi uma atuação exuberante? Boa, maravilhosa? Não. Mas nós fizemos o suficiente para ganhar bem o jogo. E isso, para mim, foi mais importante. Os jogadores se esforçaram, se dedicaram, foram à luta, se empenharam, mas faz parte. É ruim perder em casa? Claro que é ruim. Mas nós não podemos entender, numa segunda rodada de campeonato, que o time tenha jogado tão mal. Acho que não. Acho que até, inclusive, fizemos um jogo melhor que o jogo contra o Santos. Mas o resultado é adverso, claro. Mas nós não podemos olhar só o resultado. Nem quando se ganha, muito menos quando se perde.